No carrinho luxuoso do Yotin. Cidinho, uma palavra define esse momento. Momento maravilhoso. Piloto, define esse momento. Momento instigante. Eloá. Relaxante. Bernardo. Fantástico. Ó. E você? Um momento de autoindulgência. Mas como é que é? Você tava no paraíso? É, esse é o meu conceito de paraíso e nós temos aqui uma obra de arte aqui. E o que, que é? É a Galeria Miguel Rio Branco. Ela foi inaugurada em setembro agora de 2010. Galeria Miguel Rio Branco. Isso, era um fotógrafo. Então aqui tem dois trabalhos dele, fotografias e vídeos. Aí primeiro eu vou levar os nas obras mais distantes, tem mais duas, e na volta vocês podem estar passando aqui pra vocês.